Fazer o quê? Entrevista? É. E ao vivo, e ao vivo. Ih, meu Deus do céu. Vamos lá, nós estamos aqui, a diretora primeiro. A pedagoga. Semana passada, a tribuna teve aqui. Diretora. Vem, aluno, também aqui perto. A tribuna teve aqui semana passada. Não, é só vocês falarem sobre esse projeto. Pode vir aqui perto. A gente pode agradecer com a presença. Isso, pode falar à vontade. Fica um aluno aqui perto. Deixa eu começar com a diretora aqui, peraí.